pode deixar aí. Tchau, vai com Deus. Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje é sexta-feira. Tô começando um vlog aqui pra vocês da minha sexta-feira. Não sei como que vai sair. Olha que céu lindo. Já mostrei algumas coisas aí pra vocês, como vocês já viram, né? Já levei meu filho pra escola, comprei pão fresquinho pra gente, tomar café, olha o sol, já tá saindo, tá? Espero aí que vocês gostem do vlog. Que nossa sexta-feira seja abençoada, seja iluminada por Deus, cheia de bênçãos, cheia de alegrias, cheia de prosperidade, tá bom? É o que eu desejo pra vocês também, tá? Olha que céu mais lindo que tá hoje. O sol. Aí a gente canta aquela musiquinha, né? Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha. Pra começar o dia alegre, né? Então vou ali tomar um cafezinho. Vou mostrar pra vocês. Comprei pão fresquinho, pão quentinho, tá? E vou tomar um cafezinho ali pra gente começar o dia, tá bom? Então vamos comigo. Cafezinho delícia, né? Olha. O pão tá quentinho, ó. E aí, o que, que vocês estão planejando fazer hoje? Vamos trabalhar um pouquinho. Olha que delícia. Nessa sexta-feira, mais um final de semana chegando. Semana abençoada pra todo mundo. Hoje é dia 1º de fevereiro, né? Tá pertinho do meu nível. Meu nível é dia 15 de fevereiro. Tá pertinho, né? E aí, vocês vão me dar os parabéns? Espero que sim, não esqueçam de mim. Tá? Então, vamos comer?
aceitam? Tudo de bom. Crocante do jeito que eu gosto. Eu vou acabar de comer aqui e volto pra falar com vocês, tá? Ó, pessoal, tem um rapazinho dormindo ali. Ele estuda à tarde e o outro de manhã agora. O ano que vem eu vou pôr ele de manhã também pra ficar tudo no mesmo horário. Olha como que tá o quarto. Acorda! Vou abrir essa janela aqui. Acorda, mamãe! Bom dia! Oi! Já é quase meio-dia. Você tá com sono. Vou deixar você dormir mais meia horinha só, tá? Olha aí, o sol, ó. O sol já raiou. Tá? Esse banheiro aqui, ó. Ontem eu lavei o banheiro também. Vou só dar uma manutenção, tirar o lixinho que tiver. A bucha tá caída ali. Olha aqui, o jeito que ficou essa pia. Eles vão escovar os dentes e deixam tudo espirrar. Vou dar uma limpada nessa pia, tá? Olha o espelho. Vou limpar esse espelho também, tá bem cheio de manchinhas. Bom dia, bom dia. A sala, como que tá? Essas almofadas não tem jeito, não para. Não para arrumada. Arrumar essas almofadas. E eu quero mostrar uma novidade que tem aqui na minha sala agora para vocês, que eu ainda não mostrei. As coisas que eu tomei café tá ali ainda, que eles vão tomar. Vou dar uma organizada aqui. Vou mostrar uma novidade que eu não mostrei. Meu marido ali. Vou mostrar aqui pra vocês a novidade que eu tenho na sala. Olha só a novidade que eu tenho. Compramos um painel. Olha só que lindo que ele é. Coloquei aqueles trenzinhos ali, mas eu não sei se eu vou deixar. Aquelas luzinhas ali estavam na minha árvore de Natal. Não sei se vocês lembram. À noite fica tão bonito, fica tão iluminado. Ó, compramos esse painel aqui. Olha que lindo. Ele é amadeirado. Pensa num painel pesado. Ó, ele é bem grossinho. Olha como que ele é. Eu achei ele lindo, lindo, lindo. Ontem eu limpei, mas já tá cheio de poeira de novo. Olha como que ele é. Aqui tá o negócio da internet, o roteador. Oh, mas o celular tá ruim. O roteador, que o rapaz disse que não é bom colocar ali dentro. Porque é, sei lá, tipo, abafa o sinal, sei lá como que é. Mas a gente vai dar um jeito nesses fiozinhos aí. Aqui ele tem uma portinha. Aqui tem outro aparelho, que é daquela internet fibra ótica, né? Aí aqui tem esse aparelho aqui que manda internet pro roteador. Aí, ó, ele é um espação aqui. Aqui meu marido colocou aquele negócio ali pra ligar as tomadas, tudo, né? Pra ficar escondido. Olha. Aí, ó. Ele tem um espaço bom aqui dentro, ó. Olha como que ele é. Aí, ele liga essa luzinha aqui também, ó. A gente liga aqui, ela liga, ó. À noite fica tão bonito, dá um efeito lindo. E aí, tem aquelas ali também. Eu pus uns porta-retrato ali. Eu quero encher de porta-retrato aqui. Olha como que ficou lindo com a televisão. Ficou lindo, né? Olha só. É uma novidade aqui na nossa sala, porque eu já tinha falado que eu queria tirar aquele rack daqui, né? E conseguimos tirar, graças a Deus. Olha, ficou tão bom para limpar. Então, essa é a novidade que eu queria mostrar para vocês. Me contem o que que vocês achou da minha nova sala, sofá novo, painel novo, né? Ó, a casa tá limpinha. Que eu limpei ontem, à tardezinha já. Só dar uma organizada mesmo. Ó, tá limpinha, limpinha. Eu vou só varrer mesmo, passar uma vassourinha, tá? E tá tudo certo. Vou dar um jeito aqui nessa baguncinha. Porque eles disseram que não vão tomar café agora. Vou ter que guardar essas coisas, limpar essa
essa bancada aqui. Olha como que ficou linda a minha sala. Tô apaixonada, ó. Sofá novo, tudo novinho, graças a Deus. Olha tanto que ficou lindo. Aqui também eu lavei ontem. Esfreguei mesmo com sabão e tudo, com cloro. Meu fogão vou ter que limpar. Olha o jeito que tá sujo. Ontem tava limpinho, mas e meu marido fritou bife à noite, fez janta. Olha só, deixa eu derramar leite aqui, que tava fervendo. Vou ter que limpar também. Vou limpar agorinha. Aqui tá assim, vou só passar um paninho aqui, tirar o pó, guardar esses trem, guardar essas vasilhas aqui, que tá limpa. É, tem um prato ali, aqui tá assim, vou organizar também, passar um paninho nessas geladeiras. Aqui tá assim, todos os dias tem alguma coisa pra arrumar, né? Bom, meninas, como eu falei com vocês, vou mostrar aqui um pouquinho da minha rotina do dia, tá? Vou mostrar o que der, porque hoje é sexta-feira, né? E hoje eu tenho que fazer salgado. Eu não vou mostrar assim, fazendo salgado pra vocês, porque eu já tenho um vídeo aí no canal, né? De como que eu faço. Então, eu vou organizar a casa aqui, como eu mostrei pra vocês. E vou parar de gravar um pouquinho até eu fazer os salgados e depois eu volto, continuo gravando pra vocês o que eu for fazendo, o que tiver pra fazer, né? Eu vou gravando e mostrando pra vocês. Aí eu vou organizar aqui, tenho que fazer almoço também, né? E eu vou mostrando o que eu for fazendo durante o dia. Espero que vocês aí também estejam animados. Fim de semana tá aí, né? A gente tem que aproveitar e deixar a casa em ordem, né? Pra passar o final de semana mais tranquilo, mais sossegado, né? Eu tô aproveitando pra arrumar tudo, assim, o que der hoje. Amanhã é sábado, eu não posso, que eu tenho que... Eu trabalho no domingo, né? Eu trabalho na feira. E segunda-feira eu tenho um exame pra fazer. É uma... Esqueci o nome. Como que fala, gente? É... Vou deixar o nome passando aí pra vocês. Que eu esqueci o nome agora. Do exame. Aí eu vou fazer esse exame segunda-feira. Então, já quero deixar muitas coisas adiantado hoje, né? Pra facilitar pra mim, porque aí na segunda-feira eu já fico mais tranquila. Me conta aí o que que vocês estão fazendo. Já está organizando o lar de vocês. Aqui hoje até que não tem muita coisa pra fazer, não.
Porque ontem eu dei uma boa organizada na casa, eu lavei, né? Eu lavei a casa todinha ontem à tarde, já era umas 5 e pouco quando eu comecei a lavar. Então, já ficou mais fácil para hoje. Hoje é só organizar mesmo, tá? Vou mostrando aí para vocês, espero que vocês gostem. Ó, meninas, minha bancada já tá limpa, tá? Eu já limpei ela todinha, ó. Tá bem limpinha. E eu vou dar uma dica pra vocês. Eu gosto de passar na bancada essa cera aqui, cera automotiva, tá vendo? Então, eu mostrei ela no vídeo de compras de supermercado. Eu gosto dessa cera aqui pra passar nas bancadas, tá? Hidrata muito, deixa ela muito lisinha. E deixa ela hidratada, né? Porque com o tempo ela vai ressecando, às vezes vai perdendo brilho, né? E é bom a gente tá passando ou aquele, acho que é poliflor que chama, aquele negocinho de passar imóveis, tipo assim, no rack, essas coisas assim. Só que eu tô gostando mais de usar essa pasta pra carro aqui, tá? Essa cera automotiva aqui, ó. Aí eu pego um paninho assim seco. Ó, aí eu umedeço ele aqui, ela é bem molinha, tá? Não precisa passar muito pouca, não, ó. Aí eu pego ela aqui e vou espalhando ela sobre a bancada. Eu só não vou passar naquela outra dali onde eu trabalho, né? Pra fazer os salgados, porque aí não dá, né? Aqui, como eu não uso pra fazer os salgados, então eu passo nela. Ó, eu pego mais um pouquinho, espalho. Olha como que vai ficando, tá vendo? Ela vai, tipo, dando uma embaçada. Depois a gente pega um paninho limpo ou um papel toalha, sabe? E a gente vai dando lustre nela. Nossa, mas fica ótimo. E essa pasta, ela é muito cheirosa. Essa cera, né? Ela é muito cheirosa, ó, tá vendo? Fica embaçado, mas depois dá um resultado maravilhoso. Eu gosto muito de passar... Porque fica ótimo. Eu vou terminar aqui e vem mostrar o resultado pra vocês. Olha só pra vocês verem o resultado que ficou. Olha como que ela fica brilhosa. Olha só. Tá vendo? Olha como que ela fica. Fica linda, ó. Dá um brilho. Olha só pra vocês verem. Dá um brilho incrível na pedra. E fora que ela fica tão lisinha, a mão chega e desliza nela. Olha só. Tá vendo? Dá todo um diferencial. Depois que eu passei a fazer isso, eu amei. Olha só. Olha que lindo que fica. Ela chega e dá um brilho, né? Parece que o brilho tava escondido. E olha o tanto que fica diferente. Eu amo fazer isso. Olha só como que fica. Quero mostrar pra vocês esse quadrinho que eu comprei. Comprei ele lá em Caldas Novas, na nossa viagem. Acho que eu não tinha mostrado pra vocês ainda. Lar Doce Lar. Olha que lindo que ele é. Eu amei esse quadrinho. O dia que eu vi ele, eu falei, nossa, eu vou levar. Eu paguei 15 reais nele. Olha o tanto que ele é bonito. Eu quero comprar mais pra colocar aqui em casa. Eu amei, porque deu um destaque assim na... Aqui nesse lugar aqui da bancada, né? Olha, ficou muito bonito, né? Eu amei. Vou dar uma limpada nesse fogão aqui. Na hora que a gente fazer o almoço, né? Tá tudo limpinho. Porque eu não gosto de fazer comida no fogão sujo. Então, vou dar uma limpeza básica nele. Eu uso detergente e uma esponjinha, tá? Não uso muita coisa, não. Deixa eu umedecer essa esponja. Aí eu vou passando assim. Vou tirar só essa daqui. Nossa, grudou leite aqui. Acho que eu vou ter que deixar um pouco de molho. Meu marido foi ferver leite, não colocou na vasilha certa e derramou. Olha o que ele fez no meu fogão. Ai, meu Deus. Eu lavo meu fogão assim, gente. Com a buchinha e detergente. Às vezes, assim, eu coloco um pouquinho daquele Cif. Acho que é, não, é Cif? É, acho que é Cif mesmo, aquele do vidro branco. Mas
Eu gosto mais do detergente à bucha mesmo. Essas outras aqui, essas outras boquinhas aqui eu não vou tirar não, porque eu lavei elas essa semana. Então não tem necessidade. Vou jogar só um pouquinho de água aqui nesse leite queimado aqui. Pra ficar mais fácil pra tirar, né? Porque senão demora muito. Vou pegar minha lata aqui. Vou colocar um feijão nela. Porque tá vazio, né? Primeiro, eu nunca usei esse feijão aqui, ó. Esse feijão com caldo. Ele veio na cesta de Natal. Tem um vídeo aí no canal também. Se você não assistiu, pode assistir. Ele veio na nossa cesta, mas eu tô gostando dele, parece. Ele é bem branquinho. Eu gosto de feijão branquinho, assim. Ele é bem branquinho. Parece que ele vai ser muito bom. Coloquei aqui na lata, tem outra ali, só que eu não vou colocar não, vou pôr de pouco. Ó, deixa eu botar aqui na lata. Agora eu vou limpar a bancada do meu banheiro e vou mostrar pra vocês. Vou limpar aqui a bancada do meu banheiro com essa misturinha aqui, que é lisoforme e água, tá? Vou borrifar ela aqui, aqui tem aquele... Parece papel toalha, mas é aquelas toalhinhas que pode lavar e reutilizar, sabe? Da Scott, mas eu não gosto de reutilizar, não. Então, eu vou usar ela aqui pra limpar. Aí, eu vou borrifar essa misturinha aqui, tá? Na pia. E depois eu descarto ela. Ó, borrifei aqui tudo. Aí, eu vou pegar aqui e vou passar. Eu não vou lavar o banheiro porque eu lavei o banheiro ontem, então tá limpinho. Vou só limpar aqui a pia, higienizar ela, tá? Aí eu passo esse paninho aqui, jogo ele fora e passo o outro pra finalizar, viu? Vou terminar aqui assim que eu terminar. Eu volto para mostrar para vocês o resultado. Aí, pessoal, para limpar o espelho, eu pego um bombril seco, ó, tá limpinho, tá sequinho, ó, e vou passando no espelho, tá vendo? Ó, não sei se dá para vocês ver, ó, tá cheio de manchinha, tá vendo? Aqui também, ó, ó. Não sei se vai dar para ver direitinho aí, mas tá cheio de manchinha o meu espelho. Aí eu pego o bombril e vou passando assim, ó, bombril seco, tá? Ó, vai tirando tudo, tudo. Todas as marcas que tem, ele tira, tá? Ó. Aí eu vou fazendo assim todo o espelho. Agora eu mostro o resultado pra vocês. Ó, já deu uma boa diferença, tá vendo? Ó. Aqui ainda tem umas, vou tirar agora. Olha, pessoal, para vocês verem o resultado do espelho, ó. A pia também, ó, tá limpinha. Ficou limpinha, limpinha. Olha só, ó, o espelho. Aqui bate um solzinho hora 10. Ó, até que ficou limpinho. Dá um ótimo resultado, né? Podem fazer sem medo que funciona mesmo. Olha, tanto ficou bom. Como ficou o quarto dos meninos? Arrumado já, ó. Dá oi, Pedro. Oi. Tá ali jogando o celular um pouquinho. Já fez a tarefa de casa. A sala ficou assim. Já tá bagunçada de novo, mas tá bom. Ó, passei um paninho aqui. Tá limpinha, arrumadinha, ó. Tudo plim. Balcão, mostrei aquela hora, né? Como que ficou? Aqui tá assim a cozinha. Já varri também. Olha o fogão. Que eu acabei de limpar agorinha. Como que ficou? Ficou limpinho, limpinho. Tudo nos trinques. Isso aqui é uns arranhadinhos que não sai mais. Mas ó, tava queimado aqui de leite. Eu já limpei. Então que ficou bom. Ficou limpinho, tá vendo? Ficou ótimo, né? Pronto pra fazer almoço. Aqui também eu limpei. Aqui também, tudo limpo.
Só que as vasilhinhas ali do café que eu lavei, aqui já tem uma suja. Aqui é um frango desfiado e uma carne moída, que eu vou fazer os recheios agora. Já tá descongelando aqui também. Ó, aqui também tá tudo limpo. Acabei de limpar, aqui tem uns limões. E tá assim, ó. Meu marido tá lá no quarto, ele deitou de novo. Arrumei lá também. Só que ele já deitou, bagunçou tudo, né? É assim a vida. Mas tá bom, tudo organizado. Então agora eu vou começar meus recheios. E depois eu volto pra falar mais com vocês. Se eu vou fazer mais alguma coisa durante o dia, eu venho e mostro pra vocês, tá bom? Eu não vou mostrar fazendo salgados porque já tem vídeo aí no canal, tá? E é isso. É, a minha manhã praticamente foi essa. Agora são umas 9 horas. Acho que nem 9 ainda. Mas eu já mostrei pra vocês o que eu fiz. Até que rendeu, né? E agora eu vou dar continuação aqui. Agora já após o almoço, eu vou passar aqui o uniforme do meu marido. Pra ele trabalhar, né? Vou passar aqui a calça e a camiseta que tá aqui. Pra ele ir e deixar o meu menino mais novo na escola. Agora é assim, busca um e leva outro. Mas tá bom. Vou terminar de passar aqui, depois eu volto pra falar mais com vocês. Acabei de passar o uniforme. Tá prontinho pra ele ir trabalhar. Mesmo que é pra trabalhar, eu gosto de passar, né? Porque homem sair com roupa amarrotada é muito feio, né? Tá a camiseta aqui dentro e a calça. Agora ele vai pegar a touca e eu vou levar ele no ponto. Oi, gente. Voltei de novo. Acabei agora de fazer os salgados. Esses aqui são de frango. Olha que lindos que ficou. Esses são de frango. Esse aqui eu tive que fazer um remendinho nele aqui, mas ele ficou bem pequenininho. Esse aqui não é pra vender, não. Ó, acabei de fazer os salgados agora. Esses aqui são os de carne. Olha só como que ficou, tá vendo? Tá bem bonito. Tem de presunto e queijo já na geladeira também, que eu já coloquei pra gelar. Agora eu vou colocar esses aqui também. E eu vim mostrar pra vocês a realidade da coisa. Lembra que eu mostrei de manhã? Tava tudo organizadinho, né? Olha como que já tá. Fogão pós-almoço. Essa é a situação atual do meu fogão. Olha aqui como que tá. Ó, aqui tem farinha, tem rolo. Tem que limpar essa bancada agora. Tem vasilhas aqui pra guardar. Tem meu tempero aqui que eu vou colocar a tampa nele agora. Ó, olha a situação da pia. Meu filho tava fazendo suco de limão aqui. Olha a bagunça que ficou. Isso pra vocês verem a realidade da coisa. Na mesma hora que tá tudo arrumadinho, né, gente? Já bagunça e a gente lava suja, suja e lava. E a coisa é assim, né? A vida é assim, mas tá bom também. Olha aqui como que tá. Tem que guardar aqueles trem ali. Tem que pôr açúcar aqui, que acabou. O chão ainda tá mais ou menos. O que que esse trem tá apitando? Aí, ó. Pus meu forno ali. Pra liberar espaço aqui, né? O sol hoje tá muito quente. Muito quente. Vou guardar esses salgados aqui agora. Do trabalho agora aqui, né? Que eu terminei. Eu vou ajeitar tudo e volto pra mostrar pra vocês como que ficou a cozinha de novo, tá bom? Até daqui a pouquinho. Oi, pessoal. Até que enfim apareci aqui pra vocês, né? A cara da pessoa, cara de acabada. Tô trabalhando desde cedo, pensa. Arruma bagunça, bagunça e ruma, mas é assim mesmo, né? Toda suada, acabei de organizar a cozinha aqui agora, tá? Limpei tudo, limpei o fogão de novo, lavei vasilha de novo, limpei a bancada de novo, arrumei tudo de novo, mas tá bom, graças a Deus a gente tem saúde, é pra trabalhar mesmo. E eu vou mostrar aqui pra vocês como que ficou agora. Mesma coisa, só que organizada agora, né? E tá um calor, que misericórdia. Mas tá um calor, calor, muito calor. Os meninos tá ali na sala assistindo televisão. Agora eu fui lá buscar o mais novo na escola. Não filmei pra vocês, porque eu filmei cedo, né? Meu filho pegou as roupas ali do arame pra mim. E agora eles pediu lanche. Mais uma vez suja a vasilha. Meu Deus do céu.
Aí eles querem pastel, vou fritar aqui pra eles e vou mostrar aqui pra vocês o lanchinho da tarde deles pra me encerrar esse vlog, tá? Não sei como que ficou, não sei se ficou muito bom, mas eu tentei mostrar o máximo assim da minha sexta-feira pra vocês, tá? Gravei eu fazendo o almoço, só que eu coloquei num vídeo separado pra esse aqui não ficar muito grande, tá? E espero que vocês gostem desse dia aí comigo. Claro que nem todas as cestas são iguais, né? Mas é basicamente a mesma coisa, assim. Às vezes muda uma coisinha ou outra, mas é a mesma coisa, assim, sempre, quase, tá? Eu vou virar aqui agora e vou mostrar pra vocês. Tá escuro que os meninos fechou a porta pra não dar reflexo ali. Tá os dois ali assistindo TV. Um aqui. E o outro se escondendo ali. Até parece que ele tem vergonha, né? Tá assistindo televisão ali. Aqui ele tinha feito uma pipoca. Acabou de... não quer comer mais. Ó. Aqui tá um monte de roupa no meu quarto. Pra drobar. Olha só. Como que tá. E aqui a cozinha, graças a Deus, tá limpa de novo. Ó. Tá brilhando o chão. Lavei aqui também. Já limpei meu fogão de novo, ó. Tá limpinho meu fogão. Já limpei aqui tudo. Limpei aqui. Limpei a bancada onde eu fiz os pastéis, ó. Tá limpinha de novo. Olha o tanto de louça que eu acabei de lavar de novo. Vou deixar escorrer aí pra guardar. Eu não vou secar, não. Aqui tá a pia, tá limpinha. Aqui tá uma vasilha que meu filho ferveu o leite. Ele não colocou o negócio dela e derramou. Olha lá. Vou pôr ela de molho pra lavar. Um dia eu vou mostrar como que funciona essa vasilha pra vocês. Também já limpei de novo. Ó, tá limpinho. Então tá assim a visão geral. A casa lá pra dentro tá tudo em ordens. E agora eu vou fritar os pastéis aqui e vou mostrar pra vocês o lanchinho dos meninos, tá? Aqui eu já coloquei os pastelão pra fritar. Ó. Tem um de carne fritando e um bem pequenininho de uma massa que sobrou de queijo. Tá fritando aqui pra gente comer. Tem esse aqui que é de presunto e queijo. E esse daqui que é de frango, tá? Ó, que tiver fritinho, eu venho cá mostrar pra vocês. Meu filho tá aqui fazendo um suco de limão. Fala oi, Otávio. Oi. Oi, tá concentrado. Fazendo um suquinho aqui pra gente. Bem geladinho, porque tá um calor. Olha, meninas. Meninas e meninos, né? Eu já fritei um aqui. Esse aqui é de carne, ó. Tá bem sequinho, ó. Tá quente. Ó, tá bem sequinho, bem fritinho. Uma delícia, ó. Olha aí, ó. Tá quente. Ó, nem papel toalha eu coloquei, tá vendo? Olha aqui, ó. Agora o Pedro vai comer e vai falar pra nós se tá gostoso. Tá quente. Cuidado. Tá crocante, né? Olha que delícia, ó. Olha aqui pra vocês verem. Olha. O celular não foca. Mas tá bem gostoso. Deixa eu provar a carne pra ver se tá gostoso. Que delícia. Tá gostoso? Tá? Deixa a mamãe ver. Tá quente, amor. Tá bem quente mesmo. Ó, pessoal. Tá bem suculento, ó. Tá bem gostoso, nota mil. Tá? Mil pra cima, minha nota. É, olha lá, ó. Tá bem suculento, ó. Olha que delícia. E não tem nada de gordura, tá vendo? Ele tá um recheio cremoso, porém, não aquele caldo, tá vendo? Uma delícia. Até eu vou provar. Muito bom. Bem capricho. Muito bom. Ó, pessoal, os outros dois já ficou pronto, de frango e o presunto de queijo. Agora a gente vai comer. E a hora que a gente morder, eu vou mostrar pra vocês como que eles estão por dentro. Olha, sequinho, tá vendo? Ó, sequinho, mas porém o recheio suculento. Agora, momento figa. Que eu vou passar figuinha em vocês, passar à vontade, porque tem receita desse pastelão aí no canal. Se vocês não fizerem, é por preguiça. Eu vou passar figa. Vou pegar aqui a minha pimentinha, delícia, que eu amo pimenta, né?
Quem não conhece sabe. Vou pôr um pouquinho de pimenta aqui. Olha que delícia. Esse aqui é de presunto e queijo, tá vendo? Olha só. Aí agora eu vou morder. Ó. Tá vendo só? Quem não fez essa receita tá perdendo. Meu filho fez aqui um suquinho de limão, da fruta, e ele esqueceu do suco. Olha que delícia. Tá geladinho. Que é isso? Olha que delícia esse pastelão. Presunto e queijo, molho de pimenta. Esse aqui é um molho de pimenta verde que a comadre me deu. Ó. Vou colocar um pouquinho dele também, que eu amo. Viciado em pimenta eu sou. De novo, só pra assanhar mais um pouquinho a lombriga, ó. Tá tão gostoso que eu quero até outro. Sem palavras. Olha que gostoso. Eu nem ia comer, mas eu mereço. Vamos combinar. Desde 6 horas da manhã eu tô em pé hoje. Tá uma delícia esse pastel. Tá? Seu é de frango, né? Então, tá uma delícia. Nem mostrei o de frango, porque eu não quis nem esperar pra mostrar. Mais um pouco de pimenta. Mãe, gente, vai lá na feira e prova que tá muito gostoso. Dia feira do domingo. Tá divino. Então, tá tão gostoso que eu quero até outro. Então agora eu vou ficar aqui me deliciando com o meu pastelão, matando vocês de vontade. E quem gostou, faça essa receita, já tem ela todinha explicadinha, passo a passo aí no canal, tá? O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Me empenhei ao máximo para gravar para vocês. Não é fácil, porque toda hora a gente tem que parar para uma coisa, parar para outra. Não é fácil gravar. Mas eu me empenhei ao máximo para trazer esse vídeo aqui no canal para vocês, tá? E eu espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho para estar por dentro de todos os vídeos que a gente postar, tá? Porque você ativando o seu sininho, quando a gente postar um vídeo, você vai ser notificado. Dá muito like nesse vídeo, tá? Porque a gente se esforça ao máximo. Deixe seu comentário, o que você gostou, o que você não gostou também. Críticas são sempre bem-vindas. Pra gente tentar melhorar o que puder. A gente é iniciante, mas a gente quer agradar o pessoal, mas sendo do nosso jeito. Assim, sendo simples. Rotina normal, dona de casa normal, pessoas normais, né? Que isso é o que é importante. A gente ser a gente, não querer copiar fulano, copiar ciclano. A gente tem que ser a gente. O que a gente é dentro de casa, a gente ser pra vocês também, tá? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou parar de falar um pouquinho, porque tô com fome. Senão vai esfriar, que eu gosto quentinho. E eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. E deixa o seu like, não se esqueça, tá? Beijo, até o próximo.